Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Seguinte, meu povo, tamo aqui, tamo gravando o vídeo, e, pô, uma galera vai ver a cagada que eu fiz, cara. Eu simplesmente gravei, mas enquanto eu tava fazendo a primeira tentativa de gravar, eu abri live, mano. Então a galera já viu parte da, da tier list, né? Mas a gente tá aqui no momento. Onde tem muita gente querendo definir peças do elenco do Atlético, sabe? Tem gente falando que esse cara pode jogar, tem gente falando que aquele cara não pode jogar. Então, eu separei em cinco categorias em relação à credibilidade da confiança que eu tenho naquele jogador. Confio de olhos fechados, pau pra toda obra, tem seus dias, só por um milagre e não dá mais. São cinco categorias pra gente botar os 30, 35 jogadores do Atlético, mediante a minha opinião sobre esses caras. Lembrando que esse vídeo é patrocinado pela KTO. Utilizem o um código 3 pontos, tudo maiúsculo, 3 numeral, resto tudo maiúsculo, para ganhar 20% de bônus. Conto com a moral de vocês, beleza? E lembrando também, acho que é um ponto importante para se lembrar, que deixa o like. É importante. Comentem no vídeo. Com certeza você vai discordar de alguma coisa. Comentem no vídeo. Vamos começar por Marcelo Cirino. Acho que o Cirino não dá mais, né? Ídolo, caralho, mas assim, as atuações que teve foram atuações bem abaixo. Se eu, se eu pudesse afirmar que acho que o Cirino nem, nem atua mais com a camisa do Atlético, tá? Pode parecer algo forte, mas acho que dá para afirmar que o Cirino nem atua mais com a camisa do Atlético, não dá nem pra ficar muito chateado, né? Na temporada passada já foi um Cirino de poucos bons momentos. Nessa temporada. Aí eu fiz. Hoje eu tô inspirado, mano. E, e nessa temporada é um Cirino de, de menos momentos ainda. O pouco que jogou não conseguiu desequilibrar. Então, acho que o Cirino não dá mais. Não tem como acreditar muito que o Cirino vai poder nos ajudar ao longo da temporada. Já o Alex eu acho pau para toda obra. Acho o cara importante, fisicamente importante. Acho que tem algumas limitações técnicas. Acho super valorizado por parte da torcida, mas sei lá. Jogo contra o River Plate Monumental de nunhas, Quartas de final de uma Libertadores. Cara, se o Alex entrar, eu não vou ficar com tanto medo, sabe? O, o jogo por si só, ele já, já passa uma certa preocupação, mas acho que o Alex, seja Flamengo no Maracanã, seja por Santos na, na Vila Belmiro, seja Grêmio na Arena da Baixada, o Alex, ele tá preparado para todos esses jogos. Cara, o Arreagada, vamos ser sinceros aqui, o Arreagada é só por um milagre, cara. Eu acho que a gente quer acreditar que o Arreagada ele pode ser foda, a gente quer acreditar que o Arreagada pode ser esse cara desequilibrante, mas no final das contas o Arreagada é só por um milagre mesmo e, e, e paciência. Mostrou pouquíssimo até agora e, e, e dá para entender por que jogou tão pouco, né? Aí já vem o primeiro aqui que eu confio de olhos fechados, que é meu melhor goleiro do Brasil, Bento. O goleiro craque. Mais uma grande atuação do Bento contra o Bolívar. Acho que todo torcedor do Atlético sabe que se não fosse o Bento na temporada, as coisas poderiam estar até mais difíceis para o Atlético. O Kaká, como a gente viu muito pouco, eu acho que dá para botar em tem, seu... tem seus dias. Eu acho que vai jogar algumas vezes bem, algumas vezes mal. E a gente já teve todas as categorias preenchidas. Agora, pensa aí: qual vai ser a categoria com mais nomes? Só por um milagre? Tem seus dias? Pau para toda obra? Confio de olhos fechados ou não dá mais? Cara, o, a, o momento do Canóbio é com fio de olhos fechados, tá? Se você tem alguma crítica ao Canóbio, eu entendo, porque eu também já tive várias e várias críticas ao Canóbio. Mas o momento é muito bom. Foi o melhor contra o Cruzeiro, foi um dos mais participativos contra o Bolívar num contexto péssimo. No próximo jogo que o Canóbio for jogar, eu tenho certeza que vai ser um dos mais participativos e, ele não é só participa, né? Eu cheguei até a ver esse tweet a ah, Parece que o Canob joga bem porque ele participa muito. O Canob participa bem também. O Canob vem sendo mais criativo, o Canob vem sendo mais inteligente. Ele faz uma tabelinha ali com o Vidal muito legal, cara. Então, assim, é um Canob crescendo. É um jogador importante. É um dos melhores pontas do futebol brasileiro em 2023. Porque o pessoal não acompanha os outros times tão a fundo e ele fica com aquela imagem, né? Pô, mas e o Dudu? O Dudu não tá jogando nada, O Dudu tá jogando nada. Não tô falando que o Canob tá melhor que o Dudu. Mas assim, a diferença ela tá bem mais próxima. Bem mais próxima mesmo. Esse aqui a gente vai até fazer um vídeo falando sobre, tá? Meu menino Cristianzinho. É, confio de olhos fechados também. Confio de olhos fechados para caralho no Christian, né? Pra caralho. Acho que é um cara que tá fazendo muita falta, é um cara que aumenta o nível de assertividade da equipe, é um jogador discreto, mas o Atlético faz mais coisas boas quando o Christian tá em campo, sabe? O Christian se conecta melhor, o Christian flutua melhor, o Christian. Faz o time atacar melhor, é mais uma opção de finalização. Então eu confio de olhos fechados no Christian. Tem seus dias? Acho que dá para botar o. O Coelho tem seus dias, né? Já teve, já viveu seus momentos. Não vamos também tirar aqui o que o Coelho pra merda completa. Também não vamos tirar o Coelho aqui para jogador inaceitável. O Eric, eu ficaria entre os dois primeiros, confio de olhos fechados e pra toda a obra, mas. Eu acho que eu confio de olhos fechados, cara. Vou ser bem sincero para vocês, que eu, que eu acho que eu confio na Erika de Olhos Fechados. Esse aqui não precisa nem falar. Para mim, é um grande jogador do Atlético, que é o. que é o Fernandinho, né? O Fernandinho é, é a principal peça. O Atlético basicamente só funciona com o Fernandinho. Jogador que, que tem muito controle das ações, organiza muito bem a equipe. Eu adiantaria o Fernandinho em alguns passinhos, tá? Eu adiantaria o Fernandinho em alguns passinhos. É, Gabriel Pereira, eu vou botar só por um milagre, mas não é só por um milagre ele render, que nem o RH. é só por um milagre ele, jo ele jogar. Muito difícil a gente imaginar o, o Gabriel Pereira jogando, sabe? Acho que tem pelo menos ali três goleiros na frente dele, mas acho um goleiro muito talentoso. Hugo Moura, eu vou botar quem tem seus dias. Acho que o Hugo ele vem melhorando, tá? Tem ainda partidas bem abaixo, mas ele vem melhorando. Aí você vem aqui, Kaique Rocha. Eu acho que é, tem seus dias. Eu acho que tem seus dias. Por exemplo, contra o Bolívar, muito se falou da falha do Kaique. Mas eu gostei do jogo do Kaique. Acho que defendeu a área muito bem. Acho que foi uma peça ali importante. Acho que foi bem contra o Fortaleza. Então, assim, acho que pegando mais ritmo de jogo, é natural que o Kaique ele desequilibre. É natural que o Kaique desequilibre. O Kelvin, eu vou botar para toda a obra. Não boto ele no primeiro patamar. Apesar de ter ido bem também contra o Bolívar, acho que é o nosso melhor lateral, mas a gente sabe que ele ainda dá alguns moles consideráveis, né, mano? Dá alguns moles consideráveis. E eu vou botar o Léo para toda a obra também. Porque quando a gente precisou do Léo, o Léo ele foi bem, mano? Né? O Léo foi bem. Então, assim, eu confio, acho um bom reserva. Muito se imagina de um Léo, é, de um goleiro reserva tendo que ser um cara experiente, mas. Eu, eu gosto da opção do Léo Link ali como, como goleiro reserva, tá? Tá bem equilibrado, tá? É, é, nos três últimos, que é mais em tom de crítica, e nos dois primeiros, que é mais em tom de elogio, tá bem equilibrado. Menino esquivel acho que é para toda obra. Eu tenho gostado do esquivel cara. A galera tá pegando no pé pelas últimas falhas dele, foram até deslizes bobos, mas eu acho que é muito na intenção do, do Atlético jogar. Ter mais a bola. A gente vai fazer um vídeo falando sobre isso também. Nosso lateral, de Tcheca. Acho que tem seus dias, né? Péssimo defendendo, ótimo atacando. Nosso lateral, Madi Tcheca. Matheus Filipe, não dá mais. Não precisa nem desenvolver muito, porque o Matheus Filipe não dá mais. Segundo não dá mais, ao lado do meu mano Marcelo Cirino. Aí o Mikael. Eu confio no Mikael. Eu vou botar pra toda a, só por um milagre, na real. Porque acho difícil o, o, o Mikael jogar. Mas também é um goleiro muito bom, assim como o Gabriel Pereira. Pablito, para toda a obra. Pablito, para toda a obra. Acho o um cara, muito interessante nesse sentido. Pablito, para toda a obra. O cara pode jogar de meia, pode jogar de atacante, versátil, inteligente. Rômulo, Rômulo precisa voltar logo, hein, mano. Rômulo precisa voltar logo. Vou botar para toda a obra também. Acho um cara bem competitivo para os mais diversos cenários. Bem competitivo para os mais diversos cenários. Tá acabando, mano. Thiago Andrade. Só por um milagre. Vou botar só por um milagre aqui junto com a Rhada. Acho que o nível de Cirino e de, de Felipe. Eu vou botar, não dá mais? Só pra agradar vocês, pra vocês não me xingarem, tá? Só pra agradar vocês, pra vocês não me xingarem. Tiago Heleno. Confio de olhos fechados pra, ou pra toda obra? Hoje o TH é pra toda obra. Já foi confio de olhos fechados. Mas hoje o TH é pra toda obra. Não tem jeito, mano. Não tem jeito. Meu menino Arturo. Pra toda obra, né? Experiente, caralho. Contra o Bolívar foi muito bem. Assim, não tem um jogo que a gente olha e a gente fala, pô, o Vidal vai, vai fraquejar. O maluco, porra, inteiraço, joga bem, com a bola no pé e tal. Acho que tá se adaptando a equipe. A gente tá passando por um momento de mudança com, com a roda andando, né? Então, assim, algumas adaptações ainda estão rolando. O Kaká vai precisar se adaptar, o Esquivel acho que tá se adaptando, o, o, o Arturo tá se adaptando, mas o Arturo para mim é pau pra toda a obra. Eu vou botar o Vinícius Cauê. Não tem seus dias. Vinícius Cauê contra Fortaleza foi muito bem. Foi muito bem mesmo. Aí o Joaquim. Roaquinho aqui é, é, é com fio de olhos fechados. Joaquim para mim, é confio de olhos fechados. Não, não precisa nem muito explicar porquê, né? Vitor Bueno. Tô entre confio de olhos fechados e para toda a obra. Não acho um absurdo botar o Vitor Bueno e confio de olhos fechados, não. Para mim, um dos melhores meses do futebol brasileiro em 2023. Mas eu vou botar para toda a obra. Acho que ainda falta um punch. William Bigode, vou botar no não dá mais. E Bruno Zappelli para toda a obra. Eu quero contar com vocês essas duas primeiras categorias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jogadores que eu considero competitivos demais. Aí você bota Kaká, Kueijo, Hugo Moura, Kaique Rocha, Madison, Evidência de Cauê em só competitivos. Não competitivos demais. Só competitivos. Então a gente está falando de 22 jogadores que eu acho que são de um bom nível oficial para o Atlético. Que falham, mas vão ter momentos bons. Eu acho que a gente tem cinco jogadores de nível muito questionável. Às vezes não nível técnico, mas nível de entrega. Thiago Andrade, Matheus Filipe, Luciano Arriagada, Marcelo Cirino e William Bigode. O Mikael e o Gabriel Pereira estão aqui porque só um milagre eles vão jogar. Então, assim, é... não acho o elenco do Atlético uma merda, não acho o elenco do Atlético desequilibrado. Ah, faltam reforços? Acho que tem setores que poderiam ter sido melhor reforçados, sim, tá ligado? Mas, assim, pra mim ficou muito claro quem hoje são as referências do Atlético, quem hoje é a espinha dorsal do Atlético: Bento, Canobio, Christian, Eric, Vitor Roque e Fernandinho. Principalmente. No meio campo, né? A gente tem basicamente a dupla de volantes e os dois que costumam jogar ali pelo lado esquerdo. E os caras das áreas, né? Eu sempre falo isso. Esses caras, esses jogadores são quem desequilibram. Quem faz. São eles que fazem do Atlético um time especial. Se o Atlético não tivesse esses caras, o Atlético seria um time comum. E detalhe: nenhum zagueiro. Isso pode dizer muita coisa. Ah, no pra a obra. Acho que a gente tem peças importantes, o Alex, o. O Pablo, o Zapelli, acho que pode subir em breve. O, o, o Vidal acho que pode subir em breve. O Vitor Bueno estava quase subindo. O tem seus dias, são jogadores realmente de muita oscilação, mas que tem alguma qualidade. O Kaká tá ali também, porque a gente tem muito pouco. Então, assim, quero saber sua opinião sobre o elenco do Atlético. Eu acho um bom elenco, tá? Eu não acho um elenco que tem 30, 40 nomes fodas. Não acho um elenco igual ao do Flamengo de 40 50 milhões de, de reais por mês. Mas, pô, para um elenco de 6, 7 milhões por mês, eu acho que o Atlético ele faz muito bem o trabalho dele de, de montar um elenco com força. Agora, vamos ver se esse elenco vai dar conta do restante da temporada. Acho que a gente precisa levar em consideração que o Atlético está passando por uma mudança de maneira de jogo. E eu vou fazer um vídeo mostrando isso para vocês. Então, vários ali ainda estão se adaptando, vários ali ainda estão entendendo essa maneira de jogar. Às vezes, esse. Esse momento de instabilidade que a gente vive pode ser muito útil lá na frente, tá? Pode ser muito útil lá na frente mesmo. Tamo junto a nós, rapaziada. Forte abraço.